vai precisar segurar o ritmo em 7 minutos. Então, se você está correndo. Aquela pose mais linda, ó. Ai, ai. Anda mais linda. Pode passar. Pode passar. Cuidado. Thank you.
Chegando na casa da mãe. Pregadinho, cansado. Agradecer e pedir, não? Agradecer a ela que tanto faz por nós. Obrigado, mãe. Obrigado por mais um ano com os amigos aqui, ó. Olha o Rodrigão aqui, ó. Olha o Rafa. Chegou! Olha o Rafa aí, ó. Olha o Brunão. Olha o Brunão. Fala tchau, Brunão. Aqui, Brunão, ó. Tamo junto, Ligão. Freio. Olha o tanto de gente, olha que maravilha. Todo ano. Essa é a 13ª vez. Estamos vindo de Uberlândia. Sentido Araguari, Cascalho Rico. Muito cansado. Mas estamos aí. Jesus como mãe, não é isso? A mãe do céu. Existe amor igual amor de mãe? Não. Por exemplo, na nossa infância, quando a mãe mata o frango, quem come a coxa do frango? Quem come a sobrecoxa do frango? O peito. O marido barrigudão, não é isso? E a mãe faz o quê? Pescoço e o quê? E os pés. Acho que pescoço e pé é bom. Não é nada. Isso é amor. Amor é isso, é fazer o melhor para o amado. E vocês vieram aqui porque vocês são devotos da mãe de Jesus. Cada um tem sua história, sua vida, seu pedido, sua maneira de ser. Então, ao chegar aos pés da mãe, fala assim: mãe, me ensine a amar mais. Quem ama é mais feliz e faz o outro mais feliz. Quem ama, ajuda. Quem ama é solidário. Quem ama suporta até a cruz que muitas vezes é pesada.
Então, que a Virgem da Abadia possa abençoar vocês, protegê-los e dizer o teu manto sagrado: você é meu filho, você é minha filha. É muito bom vir na casa da mãe, sair daqui dizendo: eu corri, eu vim até aqui, a mãe abençoa. Segundo, a festa Abadia é uma festa que agrega as famílias. Tudo isso aqui é uma bênção de Deus. No mundo onde ficamos virtualmente amigos, no mundo onde se isola, essa coisa de revezamento, ela deve ser cada dia mais incentivada, porque traz a coletividade, traz a amizade, traz o carinho. Deus abençoe e que Nossa Senhora sempre busque o teu manto sagrado. Amém? Amém! Vou dar a bênção agora. O Senhor esteja convosco. E está em nós. Por intercessão da Virgem da Abadia, desço sobre cada um de vocês, familiares e amigos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Viva Nossa Senhora da Abadia! Viva! Sunshine till eternity.